Estamos chegando ao vivo com mais um Bailes da Vida. Chegando, já tem gente aí nós acompanhando. Eita coisa boa! Pessoal de Santa Maria, Rio Grande do Sul, um abraço para o grupo Confraria do Acordeon, Confraria do Acordeon de Santa Maria, Rio Grande do Sul. Até me enganei no nome. Então, assim, estou muito feliz por voltar aqui a fazer este programa de novo aqui, Bailes da Vida, no qual vou tocar algumas músicas que sempre toquei nos bailes e já vou agradecer por você estar chegando agora pela grande audiência que eu tive aí no programa Boteco do Ratinho. Meu muito obrigado. Também aos outros grupos que eu faço parte, um abraço pessoal lá de Minas Gerais, pessoal que tem um grupo muito especial lá, um abraço a todos vocês. Pessoal do Paraná, pessoal do Rio Grande do Sul, Santa Catarina, pessoal de São Paulo, Goiás, Minas Gerais, Mato Grosso, pessoal do Norte. E assim nós vamos indo, tá? Vamos tocar mais uma aqui, ó. Eu preparei uma boa aqui para nós tocar para vocês. Vamos lá? Hoje é sexta-feira, dia de alegria. We'll be right back.
Chegando aí, deixa eu dar uns recadinhos aí de onde é. Eu pedi pro pessoal botar o nome da região. Como é muita gente, você deixa o nome da sua localidade e eu dou um alô de breve aqui. Olha o Edson Tamanho, ô cunhado velho. Quero mandar um abraço pros meus cunhados aí de Quilombo, Extremo Oeste, todos vocês. Minha sogra, Extremo Oeste, Santa Catarina. Quero também mandar um abraço para a cidade de Maravilha, também lá no Extremo, para minha família, minha mãe, para minhas irmãs do Mato Grosso, pessoal do Rio Grande do Sul. Meu irmão que está em Canoa, outro que está em Canoas, outro que está em Novo Hamburgo, Rio Grande do Sul. E eu vou fazer uma outra que pediram aqui, ó, antes que eu esqueça aqui. Vamos fazer uma bonita assim, ó. Chegando aí em Quilombo no início de agosto. Estamos chegando aí na cidade de Quilombo, Maravilha e Chapecó. Um abraço a todos vocês. Santa Catarina. Vamos mudar um pouquinho aqui porque não quero fazer muita força. Chora, gaita! Chegando de tudo quanto é canto aí, que maravilha, hein? Muito bom, pessoal de Lages. Um abraço ao pessoal de Lages. Tá frio aí, gurizada? Tá frio aí, Lages? Aqui não tá muito frio, não. Aqui tá bom. Hoje, sexta-feira, dia de alegria. Hoje temos Tchê Garotos aqui na Grande Floripa. Por falar em Tchê Garotos, que tal esse aqui, ó? Vamos ajoelhar? Vamos ver? We'll be right back.
Sul aqui do Brasil presente com a gente, está chegando mais gente. Mais uma vez eu quero agradecer a todos vocês pela audiência maravilhosa que eu tive no programa Boteco do Ratinho. Muito obrigado a todos vocês, muito obrigado a vocês, a todo o Brasil. Obrigado, obrigado mesmo. Vamos seguir ali para nós não perder o roteiro, vamos seguir aqui, vamos ver, ó. Sei mais, com certeza dá. Tá chegando uma milonga aí pra gurizada que pediu. Aqui, toque o gaiteiro, depois vai sair um pedacinho do gaiteiro. Deixa eu ver o pessoal da onde mais tá chegando. Boa noite a todos vocês aí. Tipo, dica não foi bata. Você tá louco, rapaz? Aqui tá frio, homem. Vamos ver então. Vamos ver, porque senão que hoje é meia hora direto, tá?
Vocês, obrigado mais uma vez pela parceria. Deixa eu falar um pouquinho dos meus produtos. Você sabe que você pode hoje estudar acordeon com o mestre juvenil aí na sua casa, na tranquilidade do seu lar, tá? É mestrejuvenil.com, a sua escola online, que é novidade aí para todo o Brasil, e foi adaptado para celular, para computador, para notebook, né? Então você tem aí agora a sua escola online, mestrejuvenil.com. Eu vou tocar uma que está no meu CD Bailes da Vida. Deixa eu pegar aqui. O meu CD Bailes da Vida, que tem uma música muito bonita que eu vou tocar. Isso aqui está no site, você encontra lá no site www.juvenilsantos.com.br. Você encontra o CD, né? Primeiro CD, Bailes da Vida, tem algumas músicas que eu estou tocando aqui. Você encontra também o DVD Aulas. Tá aqui o DVD Aulas, aí, ó. Entendeu? Então você tem esse material lá, tudo no www.juvenilsantos.com.br. E se quiser a escola na sua casa, a qualquer hora do dia, é mestrejuvenil.com. Ah, deu, vamos ver aqui. Os Monarcas, pessoal, tá pedindo Os Monarcas. Vamos tocar uma dos Monarcas aqui, ó. Os Monarcas regravaram essa música aqui, ó. Vamos ver? We'll be right back.
morena, xingada morena, as manhãs de primavera. Esta maneira tem jeitão nesta terra, tem a xingada morena, das manhãs de primavera. Aos amigos aí do Nordeste, Nordeste brasileiro, vamos lá? Vocês aí, mais uma. Mais uma aqui, ó. Bahia!
mais beber cachaça, vamos fazer uma aqui, ó. Gente, toda a família Santos do Brasil aí, toda a família Silva do Brasil, é muita gente, né? Aí pediu, gostosona, vamos ver? Três a saideira aqui. Vamos fazer mais umas então aqui, ó. Vamos ver?
sexta-feira, dia de fandango, dia de tomarmos cachaça e a pedido aí pro Brasilzão. Pessoal de Rio Novo, Minas, deve ser Minas, né? Rio Novo, muito bom, obrigado pela presença. Vai sair madrugada, Curitiba, Paraná, também pessoal chegando. Minas Gerais aí, eita, todo mundo aí ligado. Coisa boa aí, coisa boa. Deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu me informar que hora é. Quem é que pode me informar a hora, por gentileza? Enquanto isso eu vou ver. Eu vou... Que hora é? 9h20. Eita, esse foi o Matheus. Matheus que me ajuda em tudo aqui. Sem ele eu não teria nada aqui. Muito obrigado, filhão Matheus. Então é o seguinte, ó. Mais uma vez eu quero agradecer vocês pela grande audiência que me deram no Boteco do Ratinho. De coração, obrigado a cada um de vocês aí de todo canto do Brasil. Meu muito obrigado. Obrigado. Eita, nós, né? Deixa eu agradar aquele moço ali. Eu vou fazer um retrô aqui. Vamos fazer o seguinte, ó. Como o tempo é curto, São José dos Campos, São Paulo também, um abração, tá? Muito obrigado aí, pessoal lá de São Gonçalo, Minas Gerais. Muito obrigado pela presença de vocês. Tá bom, gente? Obrigado de coração. Sombrio, Santa Catarina, Osório, Rio Grande do Sul. Lindo demais, coisa boa, hein? Canaã, Bahia. Deve ser na Bahia Nova, Canaã, Bahia. São Gonçalo, Minas Gerais. Isso, já falamos. Vamos fazer um pedacinho de cada uma, porque senão não vai dar tempo. E eu já falei demais também, tá? Homenagem aos gaiteiros do Brasil! Thank you.
gurizada de Mafra. Nossa, olha aqui, ó. 25, 30 graus tá aqui dentro agora, aqui, tá? 30 graus agora. Isso é muito bom. Deixa eu fazer a mais queridinha do Brasil pra me dar um tchau pra vocês. Já passou da minha hora, eu tinha meia hora, já passei. Mais uma vez, obrigado a todos vocês pelo carinho, pela audiência. Desculpa não ter falado o nome, não tem como falar. E alguns lugares que eu não consegui falar, tá? Jaborá, Santa Catarina. Obrigado a todos vocês, tá? Gauchada, em peso, pessoal da Bahia. Muita gente da Bahia que fico muito feliz, tá? Eu estive na Bahia, estive lá na região de Tanque Novo. Faz tempo já. Então, um abraço de coração. E eu convido vocês para tocar mais duas, tá? Vou fechar com mais duas músicas. Preciso fazer uma sertaneja, tá? Vou fazer um retrô rapidinho aqui, ó. Só pra vocês lembrarem aqui, ó. Vamos lá? Que é o Matheus, que me acompanha desde os 12 aninhos. Ele já fazia os trabalhos para mim aqui, os trabalhos de internet. Foi ele que fez meu Facebook, os dois Facebook, foi ele que fez tudo. Sem ele eu não estaria aqui. Então eu quero trazer o Matheus para cantar uma música para vocês também. Pode ser? Vou trazer o Matheus aqui. Chega aí, Matheus, meu filho, para cantar para esse povo. Pelo menos uma. Vou tocando aqui. Chega aí, Matheus! Tá aí o Matheus! Lá vai uma xalana, bem longe se vai, piscando no remanso do rio Paraná. Oh, xalana, sem querer, no aumento das minhas dores. Esquerdo. Pra fechar com vocês, mais uma vez, meu obrigado de coração, obrigado Brasil, tá? Obrigado, vocês já sabem, tá? Tem aí os produtos pra quem quer, tá? Tem os produtos pra quem tá afim, lá no www, tá aqui, ó. Ó. Tá bom? www.jovenilsantos.com.br. E a escola na sua casa, a escola aí na sua casa, com uma taxinha, ó. A hora e no momento que você quiser, você já sabe também, tá bom? mestrejovenil.com. Alô, Bruno, cadê você, Bruno, meu? O Bruno é o diretor da escola lá em São Paulo, tá na audiência aí também. Dá um ok aí, Brunão, quero ver. Casamento da Doralice pra nós ir embora. Tchau, Brasil! Tchau, amigos! Vamos ver, então! Vamos dançar o casamento da Doralice, meu povo! Eu quero ver! Thank you.
vida, uma morena faceira destas dançadeiras, minha latinada, para dançar comigo a noite inteira, pra tirar a poeira da sola da batida. Este é o Fernando, vai até de madrugada, só pra fazer a chinola, fica meia apaixonada, e saímos cantando, levantando a dançada. Vale, vale, vale.